E aí, pessoal! Hello, hello! Estamos aqui para trazer uma novidade para vocês. Novidade more. A novidade mor. Isso. Uma novidade bem inusitada, tá? Verdade. Vocês já conhecem aqui o Maximiliano, Deixa eu mostrar ele. né? Tá quietinho aqui. Maquinho. Vocês já conhecem a Magnólia? Cadê a Magnólia? Vamos pegar a Maguinha. Maguinha, vem cá, sua mãe. O que, Magnólia? Vem cá, vem cá, vem cá. Cadê? Vem cá, filha. Vem cá. Tá receosa aí, Magnólia? Tá com medo. Vem cá, filha. Vamos mostrar você pro pessoal. Olá, Magnólia. Maguinha. Né? E agora temos um novo, na verdade, uma nova membro Manual. aqui da família Abacaxi. É. Tô aqui para apresentar para vocês. Lilica Ripilica. Aqui é Lilica, nossa Liliquinha. nova filha dog, tá? Vocês vão ver bastante aí no canal, Deixa aqui eu no pegar ela. Instagram, YouTube, A nossa né? nova filha. A gente ganhou ela do casal de amigos lá de Indaiatuba, né? Eles tentaram se adaptar, infelizmente por, né, alguns motivos não deu Alguns certo, motivos. e eles falaram pra gente que gostaria muito que a gente adotasse ela como filha, porque eles já viram, né, o nosso tratamento com o Max e com a Magnólia, né? O Princesa. fato do Max, assim, o idosinho, ter várias limitações, assim, e mesmo assim tá bem, firme e forte, Tá se adaptando bem também, a nova né? irmã. Então eles falam assim: gente, com vocês acho que vai ser muito mais bem tratado do que aqui em casa, né? Ou Então, seja, a família Abacaxi cresceu exato. e agora nós somos cinco. Isso. É. E aí, gente, vocês vão perceber, ela agora nas gravações. Temos muito material de backlog, então não estranhe ela demorar um pouco para aparecer ou não aparecer em todos, É né? verdade, é verdade. Mas tá aqui, gente, a Lilica, Tá relaxando. e que será agora sim a nova membro aqui da família Abacaxi e que Tá vai aparecer gostosinho. bastante aí. Até os nossos amigos lá de Indaiatuba acompanharem, né? É. E aquele que não, eles gostam muito dela, né? Ela tá com um aninho agora. É. Então ela tem muito chão aqui com a gente. Lembrando que o Maximiliano vai fazer 15 daqui 2 meses, né? Praticamente. E a Magnólia acabou de fazer 5 anos. Exato. Então a Lilica E tá está aí na gravando. escadinha, né, vida? Estamos gravando aqui no dia 6 de outubro, e ela faz aniversário no dia 7 de outubro, Ah, é verdade, é amanhã, no né? caso. Então, no dia 7 de outubro haverá uma postagem apresentando ela no dia do aniversário dela. Olha que maravilha, Eu tô até rindo já de né? emoção, hein? E também ela já está se adaptando à casa, aos novos pais e principalmente aos nossos Os irmãos. irmãos. Já está brincando com a Magnólia, já entendeu que o Max é idosinho, está É. respeitando ali o espaço dele. Exatamente. Então esse videozinho extra que a gente está colocando aqui é justamente para mostrar para vocês, apresentar para vocês, né? O novo membro da A família. Lilica, Lilica Repilica, né? Lilica. Tá com sono, brincou pra caramba já, É. tá quase dormindo aqui. Tá bom, colinho de mães. Então fiquem atentos assim, e se tiverem, né, algum pedido para fazer, tenta gravar ela, sei lá, brincando na rua, Com eles. pedindo comida, É. vendo vocês cozinharem. Só deixa aqui nos comentários que tá tudo certo. Tchau, Beleza, gente? pessoal. Tchau, Até o pessoal. próximo.